O Brasil já é o quarto maior país em produção de energia por fontes renováveis atrás, apenas da China, Índia e dos Estados Unidos. A conclusão é do ranking mundial de energia e socioeconomia, uma publicação do Ministério de Minas e Energia. Na geração eólica, o país subiu cinco posições, passando de vigésimo em 2012 para 15 quinto em 2013. Na produção de etanol, o Brasil se manteve na segunda posição em 2012. Perdendo apenas para os Estados Unidos. O mesmo ocorreu na produção de biodiesel, com a manutenção da quarta posição, superado apenas pelos Estados Unidos, Alemanha e Argentina.